sound. Cuidado pra não cair no meu ouvidinho dele. É gostoso, não é, filha? Filhinha. Gostoso, mamãe. Tá gentinho, mas já tá acostumando com a água. Eu já tô, é porque eu conheço o toque da minha mãe. Conhece o toque da mamãe. É por isso. É por isso, pai. Eu conheço minha mãe, sim. Aí eu fico calminha quando eu vejo que minha mãe tá comigo. Deixa eu ver aqui. É tudo aqui. Deixa eu tirar essa espuma aqui assim. Só um pouquinho.